Oi, gente. Estou aqui na minha casa em Brasília, apartamento funcional, e acabo de assistir o Jornal da Globo, uma bomba de nêutrons, eliminando pessoas, mas que eu espero que deixe intacta a estrutura democrática do Brasil. Foi uma denúncia pesadíssima que a Globo veiculou, a denúncia premiada de um diretor da Odebrecht. Mostra a influência do dinheiro no funcionamento do Congresso Nacional. Grupos de parlamentares, senadores e deputados que, recebendo e redistribuindo dinheiro, se apropriando pessoalmente também, acabam controlando o processo legislativo. Eu descobri por que que eu nunca fui indicado para uma comissão de medida provisória. Elas seguramente já estão negociadas. E vêm os nomes: é o Índio, o Justiça, o Caju, o Caranguejo, o Primo, o Angorá. Minha gente, que coisa horrível! E isso desaba nesse momento, como já desabou em cima do PP, em cima do PMDB, que é o meu partido. Eu sou filiado número um do PMDB do Paraná. E eu entrei no PMDB achando que ele seria o nosso instrumento para mudar o Brasil para melhor. Mas eu vejo que a cúpula do partido acabou se envolvendo na corrupção do sistema. O financiamento de campanhas, o dinheiro dos grandes empreiteiros, acaba transformando os parlamentares não mais em pessoas idealistas vinculadas à ideologia de seus partidos, mas a mandaletes, a prepostos, a funcionários daqueles que pagaram as suas campanhas. Isto é muito ruim. Mas eu vejo, paralelamente a isso, uma outra ameaça. A corrupção, é lógico, ela tem que ser extirpada do processo político brasileiro, mas a televisão, o Ministério Público e o Judiciário não falam na corrupção da condução da economia do nosso país, corrompido também pelo comando do Banco Central, pelos rentistas e pelos banqueiros. E se está realizando uma blitz em cima de todos os políticos, como se todos os políticos fossem envolvidos nessa patifaria. E vocês sabem, vocês que me escutam e que talvez façam política também, que em qualquer município do nosso Brasil, a gente entra num partido político com vontade de participar do processo de transformar, de garantir direito dos trabalhadores, de garantir o Estado Social, um idealismo, uma vontade enorme de transformar o mundo. Foi isso que me levou a fazer política. Saí da minha atividade de advocacia, da minha atividade empresarial, para dar a minha contribuição para uma mudança positiva do Brasil. Mas eu vejo hoje que parece que a coisa está direcionada. O trabalho bonito do Sérgio Moro e dos procuradores lá de Curitiba foi saudado por mim desde o primeiro dia. E continuo saudando. Eles estão indo fundo. Fundo? Não tão fundo. Parece que nesse momento eles estão deixando o PSDB de lado, como uma espécie de uma reserva, porque o PSDB está fazendo o jogo do Estado mínimo do liberalismo econômico. Eu pergunto ao Sérgio Moro, a quem eu respeito muito, que inclusive trabalhou paralelamente ao meu governo quando nós denunciamos a invasão de recursos da CC5 do Banestado, que era 5 vezes maior do que o Petrolão. E vocês não viram ninguém na cadeia, vocês não viram prisões dos milionários, dos donos das finanças no Brasil. Eu pergunto, por que, de repente, não mais que de repente, o juiz Sérgio Moro veta perguntas do Eduardo Cunha ao Temer, que ele havia convocado como sua testemunha? E essas perguntas são respondidas pela delação da Odebrecht, envolvendo a cúpula do PMDB. Vocês viram o que aconteceu com o Renan Calheiros?
um processo que estava lá há 9, 11 anos, lá no Supremo Tribunal Federal. De repente, o Senado pensa em votar o teto do salário dos juízes, o teto do salário dos funcionários públicos, e cai na minha mão a relatoria do abuso de poder, que é um abuso cometido contra qualquer pessoa, principalmente contra os pobres, os mais fracos, os que não têm um advogado para se defender. E aquilo estoura no tribunal e pede um afastamento do Renan Calheiros 6 dias antes de terminar o seu mandato. Porque dia 15, dia 13 ou 15, isso acaba tudo. E dali para frente, nós só teremos em fevereiro a convocação para eleger uma nova mesa diretiva. Mas, de repente também, sempre não mais que de repente, o Supremo elimina o afastamento do Renan Calheiros. Trabalharam pelo Renan Calheiros? Eu não acredito. O Renan tem 9 processos, ou 10 ou 12 processos no Supremo, e dificilmente ele vai conseguir resolver favoravelmente a ele isso tudo. Eles não quiseram salvar o Renan, eles quiseram salvar a votação da PEC 24155, que é a PEC do fim do mundo, é a PEC do capital financeiro. É a PEC da escravização do povo brasileiro, é a PEC do desemprego, é a PEC do fim do ensino público, do fim da saúde pública, do fim das aposentadorias. Então, eu me pergunto, será que nós não podemos ver atrás disso interesses geopolíticos de grupos financeiros poderosos, situados em países importantes como Estados Unidos, por exemplo? Aquela escuta que pegou a Dilma, essa escuta, e eu acho que é isso que aconteceu, não teria servido de suporte para o início da Lava Jato? Eu não acho que isso seria ruim se fosse para defender o Brasil. Mas quando isso acaba dando suporte para uma caça a corruptos que serve de pano de fundo, de tapume, para esconder propostas que nos reduzem a uma condição de estados associados aos grandes capitais norte-americanos, por exemplo. Eu fico indignado. Mas parece que é isso que está acontecendo. Ou por ingenuidade do Ministério Público, ou por ingenuidade do Judiciário, ou por uma adesão liberada a uma ideologia, ou, como acontece no Congresso Nacional, por corrupção. Porque a base genética de juízes, promotores e parlamentares é a mesma. São tão corrompíveis quanto quaisquer outros. Cai o projeto de abuso do poder na minha mão. Eu faço um belíssimo trabalho. Consulto juízes maravilhosos, promotores inteligentíssimos, juristas de todo o Brasil. Mas, de repente, nós fazemos uma sessão temática. O próprio Sérgio Moro, da Lava Jato, concorda com tudo, mas ele diz o seguinte: não, quando houver divergência, nós não podemos ser punidos por uma interpretação hermenêutica. Hermenêutica é a ciência da interpretação. Então, o que eles disseram é o seguinte: não importa o que está escrito na lei, quem diz a lei é o juiz. Não. O juiz, do ponto de vista positivista, lê a lei em voz alta. Com o avanço do processo civilizatório, com uma certa flexibilidade. É a teoria, o princípio da razoabilidade. A flexibilidade na interpretação da lei não pode ultrapassar a razoabilidade. Ela tem que se prender à intenção do legislador e à literalidade do seu texto. Não, você está querendo prejudicar a Lava Jato. Eu festejo a Lava Jato, mas eu me preocupo com a perseguição de um promotor numa cidade do interior, de um juiz com poderes absolutos, sem precisar dar importância nenhuma para o texto legal, contra desafetos pessoais. Um juiz pega um táxi e não gosta da condução do motorista, manda prender o motorista. Um juiz do Rio de Janeiro leva uma multa de um agente de trânsito e manda prender a agente de trânsito. No norte do Brasil, uma juíza coloca uma menina menor de idade numa cela com 14 homens. O Conselho Nacional de Justiça a afasta. Logo depois, o Supremo Tribunal Federal a reconduz. E a presidente do tribunal da sua base, a nomeia responsável pela vara de proteção da mulher e da criança e da juventude. Minha gente, isso é um escárnio, precisamos ter limites.
Ora, vejam bem, se nós aplicássemos a todas as leis essa liberdade hermenêutica, essa liberdade da interpretação, esse livre arbítrio, essa livre consciência, o que que nós poderíamos dizer, por exemplo, de um administrador público, de um governador que utiliza uma verba com desvio de finalidade? Ou um administrador que é um ímprobo? E é um outro que comete um crime de responsabilidade. Não existiria mais nada disso. Então, como juízes e promotores, administradores públicos poderiam fazer com o dinheiro público o que querem, sem se incomodar com textos legais, com lei orçamentária. Então, como é que condenaram a Dilma, dizendo que ela cometeu uma pedalada? Porque aplicando a ela, por exemplo, esse raciocínio com que querem se beneficiar juízes e promotores, ela poderia fazer com o dinheiro público o que quisesse. É bem verdade que ela não fez isso, ela teve um afastamento político. E eu não vou defender aqui o governo da Dilma. Desde o primeiro dia no Senado eu fui oposição às medidas econômicas, achava que tudo estava errado, uma condução fraca. Mas eu não vou acusar a Dilma de criminosa, de desonestidade, porque ela não é. Mas, minha gente, nós estamos numa situação muito difícil. De repente eu vejo surgir na internet textos para convocar milhões de pessoas nas ruas. Contra quem? Contra o parlamento. É claro que tem excessos no parlamento, como é claro que tem excessos na previdência, é claro que a CLT tem que ser corrigida, como também é claro que a atual legislação de abuso do poder, que era da ditadura, deve ser corrigida. Tudo merece uma revisão e uma evolução. Mas o que eles estão fazendo é uma luta aberta dizendo que todo sujeito que participa da política é corrupto e ladrão. Eles querem uma mobilização. E se isso der certo, o que é que sobra? O capital financeiro, o dinheiro que continua sem o crivo do interesse popular, sem a participação do povo numa eleição, elegendo um parlamentar. Fica dominando tudo como domina hoje o Banco Central e o Copom, com juros absurdos. 480 e tantos por cento no cheque especial, 320 no, eu sempre me confundo com isso, 480 e poucos por cento no cartão de crédito, 320 e pouco por cento no cheque especial, a taxa de juros mais alta do mundo e a PEC 24155, que quer cortar tudo que apoia o povo. Educação pública, saúde pública, acabar com a CLT, com o salário mínimo e com a aposentadoria. Mas dá liberdade absoluta para o pagamento de uma dívida que, cá entre nós, a gente nem sabe se existe, nunca foi auditada, e que tem juros estabelecidos pela banca e pelos rentistas, que é quem manda no Banco Central, é quem manda no Copom. Minha gente, é isso que eu estou vendo. De repente, a proposta é a proposta falida na Europa, esse neoliberalismo, o Estado mínimo, o fim do Estado social, o Estado que protege as minorias, o Estado que garante ao trabalhador aposentadoria, garante salário ou protege contra a violência do capital, a predação do capital. Tem exagero na CLT do Brasil? Tem, eu conheço alguns. Mas vamos modificá-la, não acabar com isso. Minha gente, a situação é muito difícil, porque o que estão pretendendo para o nosso país é uma condição de país subordinado a interesses que não são brasileiros. E a escravização do nosso povo. Na Previdência, eles ferram todo mundo, menos as Forças Armadas e a Polícia Militar. Eles querem comprar o nosso exército, os nossos policiais, provavelmente para colocá-los na repressão à revolta do povo sem emprego, sem dinheiro para sustentar a família. É uma situação muito difícil que nós estamos vivendo. É claro que temos que fazer uma limpeza na política, no número de partidos. E nesta cúpula partidária que está dominando o governo federal e o Congresso Nacional. Isso me revolta. Mas essa minha revolta é vista no dia a dia. Eu me sinto um estranho no ninho, no Congresso Nacional, em relação a esta cúpula que domina tudo. Nós temos que acabar com isso. Eles já têm denúncia, já têm nome, já têm sobrenome, têm apelido.
É o tartaruga, o caranguejo, o pacu, o caju, o justiceiro. Nomes que surgiram dos codinomes pelos agentes, dados a eles pelos agentes da corrupção. Minha gente, o jogo é muito duro, mas vocês entendam o que aconteceu com a política brasileira. A força do capital, do dinheiro, o custo das campanhas, vai acabando com a possibilidade de candidatos populares. E esta mesma gente que está envolvida nessas denúncias é os que propõem a legalização do lobby, é os que propõem a diminuição do espaço na televisão para candidatos e partidos. Por quê? Porque eles contam com o poder econômico, com o financiamento da corrupção e com o apoio da rede de televisão que vai tentando destruir ao longo do ano qualquer sujeito que se coloque numa defesa intransigente da população, que tenha uma posição clara e limpa, que defenda o trabalho contra o capital improdutivo. E esta é a grande batalha que se dá no mundo hoje. É o capital financeiro, o capital improdutivo, que a Bíblia chama de Mamon, contra o capital produtivo, que é o capital investido, que monta uma fábrica, que dá emprego, viabiliza a vida das pessoas, produz serviços, produz bens, e o trabalho associado a ele. E do outro lado, Mamon, né? Que na Bíblia quer dizer dinheiro. Mamon na Bíblia é dinheiro, não é nem Deus nem diabo, é o domínio do dinheiro. E não se pode servir a dois senhores, a Deus e a Mamon. Então, é o capital financeiro, é o domínio do dinheiro, avançando brutalmente para conquistar o domínio institucional do Brasil, por fim, a soberania de um povo, há décadas de conquistas sociais. Mas, ao lado disso, vemos que tudo foi viabilizado pela corrupção da cúpula dos partidos, de todos eles. Hoje, não se pode dizer mais que era uma obra do PT, a cúpula do PT envolvida, sim, entrou no jogo. Mas está aí o PMDB inteiro, que está no governo, que está no Congresso, e todos os partidos, o DEM, mas parece que, por passe de mágica, estão preservando o PSDB. O PSDB do Fernando Henrique, o entreguista que entregou empresas públicas. Vocês lembram como é que saiu o Fernando Henrique do governo? O Lula só surgiu na política brasileira pelo fracasso absoluto do PSDB. Mas agora eles estão tentando impor o modelo do qual o povo não participa sem eleição. Financiaram o processo de afastamento da Dilma, que eu insisto, não ia bem, não estava com a política econômica que eu recomendaria, importante para o brasileiro, tinha cedido a muita coisa, estava ligada a um partido que tinha se corrompido também, como todos os outros. Mas não há um combate à corrupção. O que há é a defesa pela mídia hoje, pelo capital, que coloca os seus economistas, os seus técnicos, a dar parecer e opinião nas redes de televisão, a dizendo que tem que acabar com a Previdência. Previdência no Brasil, no modelo dele, só depois que você morrer. Não vai haver aposentadoria mais para ninguém. Querem privatizar a educação, querem privatizar a saúde. O secretário nacional da Previdência, antes de mandar o projeto para o Congresso, se reuniu com quem? Só com organizações econômicas e financeiras. Eles querem dar a previdência de presente para a banca, para o capital financeiro e para a mamão. Isto pode ser um erro, uma visão ideológica equivocada ou o cinismo das pessoas que não acreditam mais em nada, que acreditam só no seu sucesso, na sua passagem pela vida, no enriquecimento deles e dos seus familiares. Ou vamos fazer uma concessão, algum idiota pode ideologicamente pensar sem ver. Isso quebrou a Itália, quebrou a Grécia, quebrou Portugal, quebrou a Espanha e está levando o mundo ao desespero. Na Inglaterra veio o Brexit, ela saiu da União Europeia, com a votação da população revoltada com a exploração. Nos Estados Unidos, o Trump ganha a eleição dizendo que não admite mais que o capital financeiro desempregue norte-americanos. E, mais recentemente, na Itália, né? Primeiro-ministro queria fazer uma reforma constitucional, foi fragorosamente derrotado. Mas aqui no Brasil, com o apoio da mídia, da Rede Globo, de todas as redes de televisão que recebem dinheiro público e dinheiro do capital, dos interessados nisso, querem nos vender um modelo
que é o fim de um projeto de soberania, o fim da aventura de vida, o fim da permeabilidade social, da possibilidade dos filhos das famílias mais pobres estudarem e ascenderem ao nível de vida melhor. E tudo está entrando pela porta e pela janela da gente, apesar do trabalho da Rede Globo e da mídia televisiva e dos jornais fazendo propaganda do desastre. Passagens aéreas já estão impraticáveis. Daqui a pouco não vai haver mais essa possibilidade de pessoas com nível de renda menor visitarem suas famílias por todo esse Brasil num avião. Os aviões vão passar a servir champanhe a bordo com talher de prata para muito pouca gente que tem dinheiro para pagar. Nós estamos entrando num processo de segregação, de marginalização da população. E agora? Como é que nós vamos ficar? Está derretendo, o Congresso está derretendo, o PMDB está derretendo. Mas esse PMDB que derrete não é o PMDB da base com o qual eu gostaria de estar falando agora, dos idealistas que entraram no partido para mudar o mundo com ideias de solidariedade, com ideias de igualdade social, de valorização do trabalho, de desenvolvimento econômico do ponto de vista da sociedade. O dinheiro é bom, aplicado numa fábrica, produzindo bens, serviços, dando emprego. Mas o capital financeiro explorador, que não produz um botão, a peça de uma máquina, não dá emprego a uma pessoa, não pode comandar isso tudo. Mas está comandando no Brasil e nós temos que reagir. E eu acredito que, mesmo dentro do Congresso Nacional, nós vamos acabar encontrando uma base de parlamentares que não entraram nesse esquema, que não tem apelido de caranguejo, tartaruga, linguado e bagre. E eles vão acabar fazendo uma frente para derrotar essa PEC 55, para votar um projeto bonito como o projeto do crime de abuso do poder, para pôr uma ordem no Brasil. E esta ordem, finalmente, só poderia realmente se viabilizar com uma eleição direta para presidente da República. Espaço para os candidatos falarem, espaço para o povo entender, se conscientizar e votar. Porque nós estamos sendo controlados pelo capital financeiro. É a banca que domina todas as redes de televisão e todas as ideias. Não sobra aqui, como está sobrando para mim agora, nesse fim de tarde, na minha solidão brasiliense, esperando o domingo e logo a segunda-feira, quando o Congresso vai continuar funcionando, a possibilidade de tentar conversar com vocês aqui pelo Face Live. Minha gente, eu vou tentar ler o que vocês estão dizendo, vou me aproximar mais. Vamos ver se a gente faz uma interação e a gente conversa com a possibilidade de eu estar respondendo o que vocês me perguntam. O povo soberano, devemos exigir eleições. Ivanor, grande cara, não é isso. Estou abrindo meu coração para vocês. Alexandre Furtado, eleição direta. Viva Dilma, viva a dignidade. Nós não devemos focar em pessoas. A Dilma foi irresponsavelmente afastada, mas o seu governo também não foi responsável como nós gostaríamos e como ela se comprometeu na eleição. Nós temos é que pensar no país. E cá entre nós, nessa história de Caixa 2 e tudo, tem muita gente que entrou no Caixa 2 porque ele era do sistema, não tinha outra saída, era a maneira que o partido tinha de lançar candidatos, o partido a que estavam filiados. Mas eu acredito que não são os criminosos que recebiam dinheiro para eles, para pôr no bolso, para vender projetos e posição dentro do Congresso Nacional. Há que se fazer uma diferença disso. Mas agora nós vamos ver na prática. Nós temos é que ver quem vai defender o Brasil. Quem vai assumir, sem se preocupar com repressões midiáticas, agressões policiais. Quem vai se preocupar com a defesa do Brasil, do emprego dos brasileiros, de um projeto nacional nesse país maravilhoso em que nós vivemos? Estão tentando provocar conflitos do Brasil com outros países latino-americanos. Nós precisamos de uma unidade, são nossos vizinhos. E nós somos maravilhosos porque nós não temos conflito com vizinhos como tinha a Europa. A União Europeia serviu para amortecer esses conflitos amalucados que existiram durante séculos. Nós temos um povo generoso, trabalhador, mas que está sendo enganado. Parece que temos uma legião de comedores de alfafa,
de verdadeiros jumentos intelectuais, jegues da política e da mídia, tentando criar conflitos entre os brasileiros. E conduzidos, tangidos pela grande mídia. Minha gente, vamos abrir a cabeça, defender o Brasil antes de tudo. Nós temos que recuperar o orgulho de sermos brasileiros, o sentimento de dignidade, mas defender as conquistas sociais. Eu não me elegi senador, com voto dos paranaenses, para servir a banqueiros e empreiteiros. Eu tenho uma responsabilidade com o Paraná e com os eleitores. E essa responsabilidade significa fazer o que eu estou fazendo aqui. Me abrindo para vocês, criticando o que tem que ser criticado. Todo mundo acha a Lava Jato uma maravilha, eu também acho, mas tem incorreções. Pode estar sendo manipulada também por interesses estrangeiros. Eu tenho que dizer isso para vocês. Daí me dizem, não, mas daí você vai perder voto e vai perder apoio. E daí, minha gente, o Brasil é mais importante que isso tudo. A segurança do trabalhador, o emprego, a dignidade nacional, o patriotismo, o sentimento de soberania. É mais importante que um mandato. Este mandato que eu tenho ainda por 2 anos tem que servir para isso. O que vai acontecer depois? Não sei. Mas eu estou cumprindo a minha obrigação. O Requião é corajoso? Não, não é corajoso, é obrigação. Foi o compromisso que eu assumi de conversar francamente com vocês. Então, vamos aqui ao que o pessoal está dizendo. Salomão Ferreira, Requião presidente. Não, não é isso. Nós precisamos de um Brasil independente, não é de Requião presidente. Dilma estava cercada, Ezequias Andrade, intervenção militar resolve? Não, não resolve, não. Os militares têm a mesma base genética dos parlamentares, dos juízes, dos promotores, mas estão se comportando muito bem, não se envolvendo nesse processo. Não se envolvendo a favor do capital financeiro, do capital ladrão. Os militares têm que ter uma participação, como eu tenho, botar a cara para bater, falar com franqueza, defender o Brasil. Patriotismo é isso. Patriotismo é solidariedade, patriotismo é empatia com o povo, patriotismo é sensibilidade social. Como é que nós podemos continuar enxergando essas mobilizações puxadas pela Globo contra o Brasil e sem nenhuma crítica ao capital financeiro? Eu vi o jornal da Globo agora detonou o PMDB. Fez bem, merecia ser detonado. Quem foi detonado é porque não estava se comportando como se esperava. Traíram o princípio, o mandato e tudo mais, mas nenhuma crítica ao capital, elogiando a PEC 55, a privatização da aposentadoria, da educação e da saúde. Minha gente, vamos enxergar isso. Vamos enxergar isso. Me pergunta por que você permanece no PMDB? Porque, como vocês viram, todos os partidos, pela cúpula, são a mesma coisa, estão num sistema de corrupção. Mas o meu PMDB é o PMDB da base de cada município, onde operários, pequenos empresários entraram pensando em colaborar com a mudança do Brasil. Nós temos que construir um partido, não é fugir de uma crise. Sair do PMDB é fugir. Ou fazer o quê? Entrar no PSOL? Né? E de repente, fazer o que aconteceu lá no Rio de Janeiro? Ficar pregando para uma minoria? Levantando alguns temas que não são os temas fundamentais e econômicos do Brasil hoje, numa eleição, e perdendo a eleição. Não é por aí. Nós temos que tentar construir uma mudança, uma aliança da esquerda. Sim, esquerda. Esquerda não é comunismo, esquerda é solidariedade. Esquerda é amor e solidariedade. E a direita é o egoísmo e o individualismo. O individualismo do domínio dos muito ricos do capital, esse individualismo financeiro que está atacando o processo democrático brasileiro. Vamos apoiar a Lava Jato para que ela vá até o fim. Mas sem essas arbitrariedades, essa loucura de juiz sem lei, história é essa de livre convencimento, eu já disse a vocês. O livre convencimento, sem o respeito à lei, daria a qualquer administrador público o direito de fazer com o dinheiro do povo o que ele quisesse. É um livre convencimento, não pode ser condenado por divergência, não há crime de responsabilidade, não há crime de improbidade, não há crime de desvio de finalidade. Vira tudo uma zona. E o nome disso é fascismo. Um grupo tomando poder, se julgando acima do bem e do mal, sem respeitar texto de lei, é a prevalência dos que estão no Estado contra os direitos individuais. Minha gente, nós estamos nessa disputa e nessa conversa. Vamos ver se eu consigo ler o que vocês estão dizendo. Abaixo a Rede Globo,
Guilherme Trigueiro, Ciro e Requião, Glórias, Gibrana, Moro maluco? Não, não é maluco, não é assim, não. O Moro prestou um serviço incrível, está prestando, só que eu acho que ele está sendo manipulado por interesse do capital. Aquela fotografia do meu amigo Moro, rindo com o Aécio Neves, lá em São Paulo, numa reunião em que a revista Isto É premia o Primo, o Angorá, faltava o resto, né? Faltava o índio, o caju, essa gente toda, o caranguejo. Que coisa pavorosa, minha gente. Vamos pôr a Lava Jato também em ordem, aprofundando, defendendo o Brasil. Requião é da velha guarda do antigo MDB que afrontava a ditadura militar. Claro, mas nós temos que não aceitar outra ditadura. Não é ditadura militar, é ditadura do capital, com a complacência do juiz, do judiciário. São poderes ou podreres na República. Três podreres se reunindo e dando uma isenção ao Renan. Não estou fazendo o julgamento do Renan naquele fato. Eu achei aquela coisa de afastar, depois de um processo, ficar lá 9, 11 anos, absolutamente ridículo e incompreensível para mim. Mas conduziram de volta, não foi o Renan. Conduziram de volta o Renan para provar a barbaridade da PEC 55, que acaba com um projeto de soberania nacional, que prejudica a todos nós. A ONU está dizendo que querem jogar em cima dos mais pobres o peso de um banquete, o preço de um banquete para o qual o povo pobre não foi convidado. Nós não podemos aceitar isso. Nós vamos para uma convulsão social. O que que vai fazer uma pessoa quando o seu trabalho não puder sustentar sua família por comida na sua mesa? Numa cidade como o Rio de Janeiro, com grupos marginais ligados à distribuição de tóxicos armados, vão acabar se unindo às manifestações populares e nós teremos um caos absoluto. Nós não queremos isso. A crise brasileira tem solução? Tem. Os Estados Unidos viveu uma crise igual a essa. O New Deal do Franklin Delano Roosevelt resolveu com investimentos públicos pesados, com confiança nacional. E os Estados Unidos se transformou na maior potência econômica e militar do mundo. A Alemanha viveu isso nos anos 30 e Armin Sachs resolveu isso também com a nova política alemã, que é exatamente o contrário desta porra louquice, dessa irresponsabilidade, desta ponte para o futuro, que vai acabar levando esses irresponsáveis que se envolveram na ponte para o futuro e no processo de corrupção para a papuda. Vai ser uma ponte para a papuda, minha gente. Eu não estou pedindo a cadeia de ninguém, eu estou pedindo apoio para o Brasil, que fique com a questão da criminalidade, a Polícia Federal, o Ministério Público e o Judiciário. Eu estou aqui tentando ser o que deve ser um senador, conversando com vocês na defesa do Brasil, do povo, da soberania, das oportunidades de trabalho, de sucesso, da aventura de vida boa que merece ter cada brasileiro, cada família. Minha gente, eu estou tentando falar uma linguagem acessível, eu estou fugindo dos jargões, dos esquemas, dos organogramas econômicos. Nós estamos na mão da banca. A banca está tomando conta do país. E essas punições dos corruptos são necessárias, mas estão sendo um tapume, a cobertura para o assalto do Brasil. Quero ver ladrão na cadeia. Mas os que estão roubando a Petrobras? Que loucura é essa? Vocês já viram quanto está custando a gasolina hoje? Quanto está custando uma passagem aérea? O que está custando no mercado? E querem diminuir salários? Nós vamos entrar numa crise muito mais profunda, minha gente. Crise muito mais profunda. E agora, como é que fica? Com essa denúncia, como é que fica a cúpula do PMDB, o meu partido? Como é que fica esse governo? Está praticamente todo mundo envolvido nisso? Envolvido numa denúncia, num pichuleco, num dinheiro? Mas esta não é a minha preocupação maior. A minha preocupação é que estão na condição de indiciados, de temerosos, procurando a proteção do capital e conseguem, de repente, reverter decisões do judiciário para votar uma PEC como a 241/55, que é uma desgraça, é uma coisa tola, foi feita por economistas ligados à banca que nunca viram uma fábrica, que não entraram numa casa de uma pessoa pobre, que não sabem o que é passar fome e não ter emprego.
Esta canalice não pode comandar o nosso país. Vamos resistir, minha gente, na rua, na opinião, vamos conversar com os amigos, com os vizinhos. Aqui, na minha Face Live, eu estou vendo aqui, estou conversando agora, ao vivo, com 969 pessoas. Mas a Globo, agora há pouco, conversou com alguns milhões de pessoas. E ela colocou, apropriadamente, a exposição pública das denúncias. Ela expôs bandidos. Mas tudo isso está poupando outros. Estão ficando preservados. É como faziam os romanos antigos quando invadiam um outro país. Eles acabavam cooptando algumas lideranças do país para ser os seus intermediários na ocupação. Parece que tem uma tropa de ocupação que não serve ao Brasil, mas ou por corrupção ou por uma ideologia completamente deslocada da realidade, serão os representantes da entrega do Brasil, do fim da nacionalidade, do fim de uma luta de construção da soberania nacional e do orgulho de ser brasileiro de décadas. Minha gente, é uma barra. Mas vamos lá. Vanessa Andressa, Globo golpista. O oficial de justiça veio aqui em casa para entregar uma intimação, não sei, não consegui ler inteiro. Botafogo, justiça, gripado, caiu o santo, Moro pediu sua prisão. Tem que prender todo mundo, mas por que que o Moro só vai num sentido? Por que que estão poupando outras pessoas que nós sabemos que fazem? Existe em andamento um projeto maquiavélico de destruição do Estado brasileiro. Pretende-se entregar todo o patrimônio da nação: estatais, Banco do Brasil, bancos estaduais, subsolo, Amazônia, enfim, entregar tudo o que representa riqueza, riqueza verdadeira, para os donos do poder mundial. Dizem que isso é modernismo, que vamos ingressar no primeiro mundo, que o Estado deve ser o menor possível e que tudo que é estatal deve ser privatizado. Venderam-se, entre outras, a Usiminas, a segunda usina siderúrgica mais eficiente do planeta, e a Companhia Siderúrgica Nacional, símbolo da indústria brasileira. Todas essas vendas vêm sendo feitas a preço de banana. E ainda são pagas com papéis públicos que estavam altamente desvalorizados. É um verdadeiro assalto à nação, feito às claras, e com a imprensa toda batendo palmas. Com o dinheiro arrecadado das privatizações, diz o governo, estaremos diminuindo a dívida interna do Brasil. Mas o curioso é que se vai vendendo tudo e a dívida interna está aumentando. Em março de 94, a dívida mobiliária era de 50,5 bilhões de dólares. Em julho de 94, com a implantação do real, foi para 59,5 bilhões de dólares. E em julho de 95, com um ano do plano real, ela já estava em 82,2 bilhões de dólares. Então, para que servem as privatizações? Privatizações são negociatas que servem para transferir o formidável patrimônio público para uma minoria privilegiada de representantes legítimos do sistema financeiro internacional. O governo, sob o comando do sistema financeiro internacional, estabelece juros da dívida interna tão extorsivos que vão exaurindo as finanças públicas e vão quebrando as indústrias, destruindo a agricultura, aumentando o desemprego e criando, como diz o professor Adriano Benayon, doutor em economia pela Universidade de Hamburgo, na Alemanha, criando, sim, uma verdadeira economia de cemitério. O que eles pretendem é a demolição do Estado. Destruído o Estado, segue-se o esfacelamento da nação, fazendo com que o povo não acredite em nada que é nacional, com que perca sua autoestima e que tenha vergonha de ser brasileiro. Daí a propaganda gigantesca a favor do Estado mínimo, de desmoralização das Forças Armadas, que são o braço armado do povo, e de destruição da família, que é a célula básica da sociedade. É a anulação de todos os nossos valores morais, é o deboche institucionalizado.
Mas a nação é o povo, com o seu território, com a sua história, os seus costumes e com a sua língua. Eles querem destruir nossa nação. Com a desculpa de modernidade, de entrar no primeiro mundo, o que estão fazendo é destruir a indústria nacional. Esta é a verdade sobre o projeto neoliberal, que a imprensa podre não mostra. É conduzir o nosso povo, qual manada de búfalos, para o precipício, para a escravidão. É como se fosse um gigantesco octopus, com seus tentáculos, sugando todas as nossas riquezas e drenando-as para os donos do mundo. É a perda definitiva da soberania nacional. Meu nome é Enéas.